Fala, moçada de física para o vestibular. Tudo bem com vocês? Eu sou o professor Taldo Carlos e este é meu canal criado especialmente para vocês, estudante de ensino médio e também para aqueles que estão se preparando para os principais vestibulares. No final da aula, se você tiver dúvidas sobre o conteúdo aqui apresentado ou quiser fazer sugestões de novos temas que gostaria de ver por aqui publicado, deixe seus comentários que eu retorno sempre que possível. Moçada, outra coisa, se inscreve no canal, deixe seu like no vídeo, e também não se esqueça de clicar no sininho para receber notificações de novos vídeos. Estou sempre postando material por aqui. Vamos à aula de hoje. Muito bem, moçada, na aula de hoje, Leis de Kirchhoff, um dos últimos assuntos da eletrodinâmica. Leis de Kirchhoff são leis que auxiliam a resolução de circuitos complexos. Qual a diferença entre um circuito complexo e um circuito simples? Olha só, nas aulas anteriores, nós trabalhamos, por exemplo, com circuitos onde você tinha elementos como geradores, receptores, resistores e nós tínhamos uma única malha. Nessa malha, nós tínhamos como calcular a corrente elétrica que era pela lei de Poilé. I igual a E menos E' dividido por R mais R mais R'. Ou seja, com essa equação você calculava a corrente elétrica nesse circuito. Cada elemento aqui tem a mesma corrente elétrica. Isso é um circuito que nós chamamos de circuito simples. Lei de poilê resolve sem problemas. O circuito é considerado complexo quando você tem mais do que uma malha, por exemplo. E nessas distintas malhas nós temos Aparelhos como geradores, receptores, e aí vira uma associação bem mais complexa em relação à malha simples que nós temos lá. Para entender as leis de Kirchhoff, são duas leis bem simples, vamos definir aqui alguns elementos que são é, nós e malhas. Bom, nó, nós já vimos, trabalhamos nos circuitos anteriores, ele é um ponto divisor de corrente elétrica. Já vimos isso. A novidade nas leis de Kirchhoff é o que nós chamamos de malha. Apesar de já termos trabalhado com a malha na lei de Poilé, porque esse circuito ele é uma única malha, nós temos aqui uma situação que é o seguinte: esse circuito nós temos várias malhas. O que é uma malha? Uma malha ela é um trecho de circuito fechado. Veja, ela não precisa ser necessariamente o circuito inteiro. Aqui, nesse caso, nós temos uma malha e ela é o próprio circuito. Aqui nesse exemplo nós temos um circuito complexo e você vai ver que nós temos aqui três malhas, três trechos de circuitos fechados. Muito bem, então olhando para esse circuito vamos ver o seguinte: quais são os nós desse circuito? Bom, já vimos isso. Se você reparar nós nós temos aqui A, aqui tem resistor aparelho, resistor aparelho, resistor aparelho, resistor aparelho o A acabou por aqui e esse daqui que é B. Mesma coisa, aqui nós temos aparelho, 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 ou seja, esse nó B ele não passa para outros pontos desse circuito. E aí nós temos o seguinte: de nós nesse circuito, nós só temos esses dois. Repare que esse ponto não é nó, é dobra de fio, também não é nó, é dobra de fio, não é nó e também não é nó. Então nós diríamos que aqui nesse circuito nós temos apenas os nós A e B. Maravilha! Apesar de não ser nó, para uma questão de interpretação da malha. Eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar esse ponto aqui de C, aqui de D, aqui de E e aqui de F. E aí eu te pergunto o seguinte: se malha é um trecho de circuito fechado, quais são as malhas que nós temos nesse circuito? Repare, eu posso ter essa malha aqui, que seria ACDBA, então começa em A, C, D, B, A. Atenção, se eu escolher outro caminho, BA C D B ou D C A B D é a mesma malha, não muda. Então nós temos essa malha, eu vou chamá-la de A C D B e A novamente. Repare que eu comecei em A e terminei em A. Então isso é uma malha nesse circuito. Outra malha que eu tenho é a malha da esquerda. Observe, por exemplo, F A B E F. Então F a, B, E, F é outra malha desse circuito. E nós poderíamos ter a malha principal que é essa daqui. E aí repare que essa malha grande que eu tenho aqui, ela não envolve esse trecho. Esse trecho ele é chamado de ramo. Então vamos fazer o seguinte. Olha só, a malha F, A, C, D, B e e F novamente. Repare, essa é toda uma malha. Então aqui nós teríamos as malhas desse circuito. No caso da situação anterior que nós estudamos, eu tinha uma malha única. Atenção, se eu colocar um resistor, por exemplo, em paralelo com esse daqui, repare que eu criei uma nova malha. Só que essa malha é uma malha considerada simples, uma vez que esse resistor e esse estão em paralelo. Você pode fazer associação em paralelo dos dois para somar com esse, o circuito volta a ser simples. Há um detalhe interessante nas leis de Kirchhoff. Elas são universais. Ela vai resolver aqui e ela vai resolver aqui também. Ou seja, se você quiser, você pode descartar a lei de poilé e usar lei de Kirchhoff mesmo numa malha simples. Não tem nenhum problema, é universal, ela vai resolver. Quando você observa um circuito como esse, é, o grande problema está no seguinte: quem é gerador? Quem é receptor? Qual é o sentido da corrente? Você vai perceber já já nos exemplos que eu vou citar, que as leis de Kirchhoff elas vão te responder isso. Claro que você pode usar o bom senso, como vimos lá na, no circuito simples, de que o maior elemento ele é o gerador e o outro ele pode ser ou um gerador em série ou um receptor. Aqui, eu diria que você pode utilizar esse tipo de experiência também. Mas muitas vezes os valores vão estar próximos, como você vê aqui, e aí você fica meio perdido. Então, utilizando as leis de Kirchhoff, nós vamos ver que é, ela vai te ajudar a identificar quem são esses elementos a partir da corrente elétrica. Muito bem, e quais são as leis de Kirchhoff? São duas leis. Muito bem, a primeira lei de Kirchhoff, ou também conhecida como lei dos nós, diz o seguinte: que a soma das correntes que chegam em um nó é igual à soma das correntes que saem do nó. Isso não é novidade, nós já vimos isso. Ou seja, se você tem, por exemplo, aqui um trecho de circuito assim, e aí você tem uma corrente elétrica I que, por exemplo, sobe aqui, essa corrente, quando chega nesse ponto, é nó, ela pode se dividir para lá I1, para cá I2, e nós temos a relação que I é igual a I1 mais I2. Essa não é a novidade, nós já conhecemos e é conhecida como primeira lei de Kirchhoff. A segunda lei de Kirchhoff é a lei das malhas que diz o seguinte: a soma da DDP numa malha fechada de um circuito, obviamente, ela é nula. Moçada, essa segunda lei de Kirchhoff ela está em conforme, mais uma vez, com o princípio de conservação da energia. Ou seja, se você pegar uma malha de circuito, você vai ter tudo aquilo que é gerado será consumido. Então, segunda lei de Kirchhoff, totalmente em conformidade com o princípio de conservação da energia, e isso é importante. Muito bem, para poder aplicar as leis de Kirchhoff a um circuito, você vai precisar da polaridade dos elementos. Primeiro, geradores e receptores. Estes aparelhos, nós já aprendemos a colocar a polaridade, não temos nenhum problema quanto a isso. Por exemplo, que aparelho é esse? Sabemos que depende do sentido da corrente. Se a corrente vai do polo negativo para o polo positivo, ele é um gerador. Porém, se a corrente elétrica vem do positivo para o negativo, ele é um receptor. E aí, tem um detalhe. Independente de ser gerador ou receptor, esse lado é o polo negativo, de lá é o polo positivo. Ou seja, a polaridade para geradores e receptores não tem nenhuma novidade. E agora resistores, como seria a polaridade em resistores? Lembrando moçada que nós vimos três elementos de circuito Aqui nesse curso, ou seja, geradores, receptores e resistores. Atenção, existem muitos outros elementos de circuito que não serão estudados nesse curso de base, mas o detalhe é o seguinte: se você tem um resistor R qualquer, uh, ele também tem polaridade. A polaridade, na verdade, significa dizer o seguinte: quando a corrente elétrica passa por ele, sabemos que ele dissipa energia. Ele recebe energia elétrica e converte em energia térmica. Então, quando a corrente elétrica vem, seja nesse sentido ou no sentido contrário, antes de passar pelo resistor, ela tem um potencial. E assim que passa pelo resistor, o potencial do outro lado, ele é menor, porque esse resistor consumiu energia da corrente elétrica. Lembrando sempre que não consome as cargas, ou seja, a corrente antes e depois é a mesma. Mas os potenciais não. Antes o potencial é maior, por exemplo, se está nesse sentido e do lado de lá é menor. Então a gente indica a polaridade de resistor da seguinte maneira: depende do sentido da corrente. Repare, gerador e receptor não depende. Seja sentido para a direita ou para a esquerda, polo negativo, polo positivo. O que define é se foi para lá gerador, se veio para cá receptor. No resistor, eu não posso dizer. O polo positivo e o polo negativo sem ter o sentido da corrente. Por exemplo, se a corrente elétrica estiver nesse sentido, temos o seguinte: o potencial do lado de cá é maior do que o potencial do lado de lá. Por esse motivo, a gente diz que aqui o polo é positivo e do lado de cá o polo é negativo. Repare que se eu inverter o sentido da corrente elétrica nesse resistor, por exemplo, se ela vem da direita para a esquerda, a situação se inverte: do lado de cá o potencial dela é maior. Do lado de qual o potencial dela é menor, logo aqui é o polo positivo e aqui é o polo negativo. Então repare que para resistores a polaridade vai depender do sentido da corrente elétrica. Beleza? Muito bem, vamos utilizar então as leis de Kirchhoff para resolver, por exemplo, esse circuito que eu coloquei aqui desde o início da aula. Nesse circuito eu quero a corrente elétrica em cada elemento. Eu quero a definição de quem é gerador e quem é receptor. Vocês verão que as leis de Kirchhoff elas são muito mais simples do que parece. E aí vem o primeiro problema. Qual é o sentido da corrente? Veja o seguinte. Nós temos aqui para a corrente elétrica algumas opções. Por exemplo, eu posso ter a corrente elétrica subindo nesse ramo, chega nesse nó e divide, fazendo isso daqui. Esta é uma opção para a corrente elétrica. Será que é ela? Não sei. Poderia ser o contrário, ela desce e divide, fazendo isso daqui? Pode ser que seja. Pode ser também ainda o seguinte, aqui vem uma corrente elétrica, chega nesse nó, ela se divide, junta, vem, se divide, junta e vai embora. Ou então aqui, por exemplo, repare que as opções para corrente elétrica são várias. E aí é o tal detalhe. Qual é o sentido? Você não vai precisar se preocupar com isso. Você vai dar um chute. E aí, o final do exercício vai te responder se você chutou corretamente ou não. Olha só, eu vou adotar o seguinte sentido para a corrente elétrica. Vamos supor que ela está subindo aqui em intensidade I. Chega nesse ponto E9, vem I1 para cá e I2 para lá. Repare uma coisa, essa I2 se mantém aqui, aqui continua I2, aqui vem I2 e chega novamente nesse nó I2. Aqui vem I1, desce I1, vem... I1, chega nesse nó, I1, que novamente junta-se para virar I de novo. Moçada, foi um chute esse sentido que eu estou adotando. Será que eu acertei? Você vai ver no final, eu vou ter essa resposta pelas leis de Kirchhoff. Muito bem. Para resolver o exercício, você vai ter que indicar a polaridade dos elementos. Não tem como fazer sem fazer I. Então sabemos o seguinte. Aparelhos, polo negativo, polo positivo, isso eu não tenho problema, negativo positivo, negativo positivo, negativo positivo, negativo positivo, geradores e receptores, pronto. Resistores, preciso colocar polaridade também. No sentido que eu adotei para a corrente elétrica, repare, ela sobe aqui, então aqui é polo positivo, aqui é polo negativo, o potencial dela é maior aqui. Menor aqui. Mais menos. Ah, que ficou menos com menos. Algum problema? Nenhum. Isso é só uma indicação de polo dos elementos. Não tem nada a ver. Ah, esse repele aquele. Não. Muito bem. Essa corrente que veio aqui, positivo, negativo. Onde entra positivo, onde sai negativo. Desceu positivo, negativo. Veio positivo, negativo. Sempre mais uma vez. Onde entra a corrente elétrica é mais, onde sai é menos. Nesse sentido que eu vim, polo positivo negativo, polo positivo, polo negativo, polo positivo, polo negativo. Repare, mostrado, uma coisa importante. Ah, eu não poderia ir nesse sentido? Você estaria indo contra a corrente que você adotou. Então você tem que seguir no sentido da corrente para fazer a indicação das polaridades. Não se esqueça disso. Muito bem, indicado todas as polaridades, eu posso começar a aplicar as leis de Kirchhoff. Primeira lei de Kirchhoff, lei dos nós. Corrente elétrica aí sobe, se divide I1 e 2. Então a primeira equação que eu tenho é I é igual a I1 mais I2. Apliquei a primeira lei de Kirchhoff. Essa já foi. Segunda lei de Kirchhoff, lei das malhas. E aí, moçada, repare uma coisa. Você tem, como nós vimos agora há pouco na definição, três malhas. Esquerda, direita e a principal, que não pega esse ramo. Você vai selecionar duas dessas três malhas para poder trabalhar, porque o que eu quero na verdade são equações que me permita calcular o valor das correntes elétricas. Repare que aqui eu já tenho uma equação. Então, se eu pegar duas malhas, você vai ver que eu vou criar duas outras equações e aí eu vou ter três equações com três incógnitas. Eu consigo fazer um sistema e resolvo o exercício. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar a malha da direita primeiro, essa malha aqui, ou seja, atenção. Eu escolhi essa malha nesse sentido, partindo de A e voltando ao ponto A. Se você quiser pegar de B para A, para C, para D, para B, não tem problema. Se quiser pegar o sentido contrário, ou seja, B, D, C, a, B, não tem problema. Não vai alterar em nada o exercício. Beleza? Muito bem. Escolhido a malha AC, D, B, A, eu vou percorrer essa malha agora somando a DDP de cada elemento... Até voltar ao ponto A e igualar isso a zero, como é a segunda lei de Kirchhoff. Saindo de A, primeiro aparelho. Moçada, olha só, você sempre vai pegar o primeiro sinal da polaridade que você encontra no aparelho. Então, aqui é menos 70. Próximo aparelho, mais 3. Resistor. Como é que eu acho o DDP de resistor? Multiplico a resistência pela corrente elétrica. Então, mais 3 e 2. Segue mais, sempre o primeiro sinal, 5 e 2. Segue mais 2 e 2. Mais 30 volts, já é DDP. Segue mais 5 e, mais 5 e, atenção, não é mais e 2. É ir aqui, menos 50. Voltei ao ponto A, tudo isso tem que ser igual a zero. Essa é a segunda lei de Kirchhoff. Ou seja, você somou o DDP de todos os elementos do, da malha, isso tem que dar zero. Ou seja, energia gerada, energia consumida pelos elementos do circuito. Repare, 3 e 2, 8 e 2, 10 e 2, mais 5e. Menos 70 com mais 30, menos 40, com menos 50, menos 90, joga para o outro lado 90. Repare que eu criei uma nova equação. Já são duas equações com três incógnitas. Nessa equação, repare que é 10, 5 e 90. Vou facilitar minha vida, vou dividir tudo por 5. Ou seja, 2 e 2 mais i igual a 18. 90 dividido por 5, 18. Guarda essa equação, deixa ela aqui. Vamos a mais uma malha. Agora eu vou pegar a malha da esquerda. Atenção, ah, eu posso pegar a malha maior? Pode, só que repare que você tem muito mais elementos para trabalhar. Não vale muito a pena. Então eu vou pegar agora a malha da esquerda. E um detalhe: você viu que aqui eu fui no sentido da corrente elétrica. Se você tivesse vindo no sentido contrário, você vai perceber que a equação é a mesma, só fica trocado os sinais. Por exemplo, saindo de A fica mais 50 e aqui ficou menos 50. Nos resistores ficaria menos 5I, aqui ficou mais 5I. Então o sentido que você vai percorrer a malha, seja ele no sentido da corrente que você adotou ou sentido contrário, não altera a equação. Eu vou fazer até o seguinte, eu vou pegar a malha da esquerda e antes de seguir no sentido da corrente elétrica, eu vou fazer no sentido contrário para você ver que não altera em nada. Então vamos pegar agora a malha ABEFA. Muito bem, partindo de A, repare que agora eu tô contra a corrente elétrica, não tem nenhum problema, não vai alterar em nada. Se eu viesse por aqui, é claro, se você puder sempre trabalhar no sentido da corrente, vai facilitar um pouco as coisas para você. Mas não tem nenhum problema seguir no sentido contrário. Por exemplo, aqui ficaria assim: olha, primeiro aparelho, mais 50 menos. Eu estou contra a corrente elétrica. Primeiro sinal que eu encontro, 5i segue menos 13 e 1 Fique atento a isso menos 4 e 1 mais 20 mais 100 menos 3 e 1 Voltei ao ponto A, isso tem que ser igual a zero. Muito bem, aqui você tira que menos 13,1, menos 17,1, menos 21, menos 5i vai ser igual mais 50, com mais 20, mais 70, com mais 100, mais 170, joga tudo para o outro lado, menos 170. Vou fazer a mesma coisa, vou dividir agora por menos 5 para sumir com esses sinais. Fica 4i1 mais i igual 34. Muito bem, tenho mais uma equação. Repare que eu já tenho três equações com três incógnitas. Já posso fazer um sistema para resolver o exercício. Repare o seguinte: eu tenho que i é i1 mais i2. Aqui eu tenho i. E aqui eu tenho o i. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse i e vou colocar aqui e aqui. Que aí eu fico só com i1 e i2. E aí posso fazer um sistema linear simples. Se eu fizer isso nessa equação, eu vou ter que 2i2 mais i, que é i1 mais i2, é igual a 18. Daqui eu tiro que 3i1 mais i2 é igual a 18. Fechei essa equação. Vou fazer a mesma coisa aqui, ou seja, coloca o i no lugar, vai ficar 4 e 1 mais i1 mais i2 igual a 34. Daqui eu tiro que 5 e 1 mais i2 é igual a 34. Beleza, de posse dessas duas equações. Eu agora faço um sisteminha simples, de tal forma que as equações ficaram assim. Agora observe, 3 e 1 e 2, 5 e 1 e 2, o que, é que eu vou fazer com essas duas equações? Simplesmente subtrair uma da outra, matemática básica. 3 e 1 menos 5 e 1 vai dar menos 2 e 1. E 2 com menos e 2 zerou. Igual 18 menos 34 menos 16. Daqui eu tiro facilmente que I1 é igual a 8 amperes. Essa é a corrente I1. Moçada, olha só que interessante. Qual foi o sinal que eu encontrei para essa corrente elétrica? Positivo. Quer dizer que o sentido que eu adotei está correto. Se eu encontrar uma corrente negativa, o sentido que eu adotei vai estar equivocado. Vamos continuar. Agora que você achou I1, você pode voltar em qualquer uma das duas equações para calcular o I2. Por exemplo, vou jogar aqui 3 vezes I1, que é 8, mais I2, que é igual a 18. 3 vezes 8, 24. Daqui eu tiro que I2 é 18 menos 24. Olha só o que aconteceu. 18 menos 24, menos 6 amperes. Moçada, olha só, essa corrente deu negativa. Sabe o que significa isso? Que o sentido que eu coloquei essa corrente está errado. Mas antes de corrigir, você precisa terminar de resolver o exercício. Já tenho I1, já tenho I2. Agora eu vou voltar nessa equação e vou calcular o I. O que é o I? É o I1, que é 8 amperes, mais o I2, que é menos 6. Repare que nesse caso eu acho que I é igual a 2 amperes e deu positivo. Mostrado, olha só: no chute que eu dei no exercício, a corrente I está certa, a corrente I está certa, mas o sentido que eu adotei para a corrente 2 está equivocado. Isso quer dizer que eu errei o exercício? Não. O exercício está certinho, perfeito. A única coisa que você vai fazer agora é uma correção de curso na corrente elétrica. Ou seja, a corrente I que eu adotei é 2A, então esse sentido está correto 2A vai aqui. A corrente I, 8A. Ela também está correta, 8 amperes, é a corrente que vem aqui. Só que a corrente I2 deu 6 amperes, negativo. Isso quer dizer que o sentido da I2 não é esse. Na verdade, é 6 amperes nesse sentido. Então, a corrente, em vez de estar fazendo isso daqui que eu chutei, ela está fazendo simplesmente o seguinte, olha só. 8 amperes vem, desce 8 amperes, desce 8 amperes, sobe 2 amperes, Vem 6 amperes. 6 amperes, 6 amperes, junta com os 2 amperes, 8 amperes. Esse é o sentido que a corrente elétrica está fazendo nesse circuito. Repare que é bem simples as leis de Kirchhoff e tem uma grande vantagem. Você pode, a partir de agora, utilizar a lei de Kirchhoff em qualquer tipo de circuito, inclusive no circuito de malha simples. Quer deixar de lado o Poilé? Pode deixar, pode ficar só com o Kirchhoff. Aí é questão de gosto, saber que você vai ter mais ou menos trabalho. Talvez uma malha simples, a lei de Poilé, ela é mais rápida do que fazer todo o esquema de Kirchhoff, mas vai funcionar. E para finalizar, detalhe importante: você não precisa então se preocupar com o sentido que você vai adotar da corrente elétrica no circuito. Você pode dar um chute qualquer, resolve tudo, depois você só corrige o curso caso dê alguma corrente negativa. Beleza? Moçada, olha só, vamos resolver aí um exercício. Sobre as leis de Kirchhoff, para você ver que nem sempre o, o exercício ele vem com, a, com o circuito fechado, as malhas fechadas. Olha só o exercício 6 da página 98 da PUC. Ele fala o seguinte: entre os pontos A e B é mantida uma DDP, VA menos VB de 20 volts. Então eu tenho que VA menos VB é igual a 20 volts. A corrente elétrica que atravessa esse Trecho tem intensidade. Ele quer saber o valor da corrente elétrica nesse trecho. Atenção para uma coisa extremamente importante. Isso é um circuito elétrico? Não. Isso é um trecho de circuito. É um ramo do circuito. O circuito ele está escondido aqui. Você tem que ter uma malha fechada aqui. Isso não funciona do jeito que está aqui, totalmente aberto. Então o vestibular ele pode fazer isso, ele pode eventualmente pegar uma malha, tira um pedaço dela, te dá e pede alguma coisa. Beleza? Então, isso é normal. Como é que você vai proceder nesse exercício? Repare que eu tenho VA menos VB igual a 20 volts. Ou seja, eu vou fazer praticamente o que foi dito lá na malha, apesar de não ser uma malha. Ou seja, primeira coisa, indica a polaridade dos elementos. Aqui é mais, aqui é menos. Repare que eu já tenho o sentido da corrente, ele deu. Então, onde entra no resistor é mais, onde sai é menos. Menos, mais. Onde entra no resistor é mais, menos. E aí faz o seguinte, eu tenho que VA menos VB vai ser igual... Quais são os elementos que eu tenho de A para B? Eu tenho saindo de A mais 12 volts. Aí depois eu tenho mais, próximo elemento, resistor, mais 4,5 vezes I. 4,5I. Depois eu tenho menos 2 volts para esse elemento. E aí eu tenho mais meio vezes I para esse resistor. Meio I. Cheguei ao ponto B. Só que tem um detalhe: VA menos VB eu tenho, quanto é? 20 volts, põe no lugar. 20, 12. Aqui eu coloquei unidade, não precisa, tá? 20 igual 12 menos 2, 10. Mais 4,5i com 1,5i, 5i. Joga esse 10 para cá, 10 igual a 5i. Daqui nós tiramos que a corrente elétrica é o quê? 2 amperes. Fechou. Resposta do exercício da PUC, letra B de bola, 2 amperes. Só isso. Muito bem, moçada, com isso fechamos Leis de Kirchhoff, Circuitos Complexos. Agora é hora de quê? Resolver exercícios, não se esqueça do lema, quanto mais você pratica, melhor você fica. Se gostou da aula, já sabe, curte o vídeo, compartilhe o link com seus amigos. Grande abraço e até a próxima!